E chegou o grande dia, o dia da nossa imersão, o Checkmate. Então sejam muito bem-vindos, porque é a minha primeira live aqui no YouTube. Por mais que eu seja apaixonada pelo direito, foi no digital que hoje eu sou completamente mais apaixonada e realizada. Por ajudar as pessoas a tirar o seu negócio do zero. E é por isso que eu estou dividindo com vocês o meu método. Porque eu quero que você consiga conquistar tudo o que eu conquistei. E é por isso que eu já estou te dizendo agora. As dicas que eu vou te passar aqui são por experiências minhas. Eu montei esse checkmate, esse checklist, né? Que é a cartada final. E, na verdade, é o ponto de partida. Porque é a partir daqui que você vai sair com tudo completo, na ponta do lápis, para começar a faturar imediatamente. E eu encontro vocês dentro do Profissão Social Media. Muito obrigada. Boa noite. Tchau, tchau.